Fala, rapaziada, vocês estão me escutando bem? Então, Pedro, tudo tranquilo? Tudo tranquilo contigo? Como é que tá as coisas aí? Deixa eu te explicar uma coisa. Infelizmente, do GTA RP eu tô banido. Porque eu tentei instalar uns mods aí de gráfico e, mano, eu tomei um ban que tô assim dos lados. Eu tô esperando ser desbanido. Hoje é sábado, a princípio é pra ser amanhã, né? Aí vamos de Call of Duty por enquanto. E eu vou ter que achar também uma outra cidade. Porque a cidade que eu tô, ela tá parada pra manutenção. E aí, W, tudo tranquilo? Então, iria ter, mas eu fiquei tão entretido lá no site que eu fiquei. Nossa! Eu fiquei até assim, em outra dimensão. E também logo eu fui dormir. Eu tô tendo um sério problema que tá me deixando um pouco irritado. O único jogo que eu tô conseguindo abrir no emulador, pelo menos nesse emulador, é só o Call of Duty mesmo. Deixa eu dar uma olhada aqui em uma coisa. Que na verdade eu acho que eu já devo ter sido banido. Vou até instalar o Free Fire aqui, tá? Eu vou instalar o Free Fire aqui. E mano, vamos tacar-lhe pau então. Ah, sim, só. Ô, Pedro, eu sou horrível no Free Fire. Horrível. Você não tem noção. No Call of Duty eu até risco, mano. Tu pode 5 contra 1, que eu mato no peito. Ô, pega desse. Tá instalando aqui. O Free Fire tá baixando já. É, mas no Free Fire faz muito tempo que eu não jogo. Muito tempo mesmo. Então hoje eu resolvi abrir mais cedo, mas é porque eu tô um pouco cansado e amanhã eu tenho que estar 5 horas de pé. Segunda-feira é pra mim ter folga. Quero ver esse programa aí o dia todo de transmissão, né? E olha só, segunda-feira ou amanhã mesmo, a gente vai ter então o nosso GTRP de novo. Só que vamos ter que achar aí uma outra cidade, né? Porque a cidade que eu tô tá em manutenção. Não sei se já voltou. Deixa eu dar uma olhada aqui. Que nem o FiveM tá abrindo agora, só pra incomodar nós. Deixa eu ver aqui. Tem dia pra abrir o Call of Duty, né? Até lá nós já morreu da fome. Falando em fome, acabei de comer e já tô louco da fome. Enquanto abre, eu acho que era bom uma musiquinha, né? Hoje foi. Nossa, foi sossegado até demais o W. Fiquei até com medo, pra falar a verdade. Como é que foi o dia de vocês? Eu tô esperando abrir aqui o Call of Duty, mas por enquanto nada, né? Nossa, 10 dias, só porque eu abri a live. Quando não tem live, abre rapidinho. Aí, ó, só foi avisar. Só foi intrínseca ele e já ficou revoltes. Eu vou ver se eu consigo, enquanto isso,
Pois é, irmão, cadê a música? Na verdade é porque assim, normalmente eu deixo abrindo tudo, já se preparando uns 10 minutos, né? Só que o que acontece, Dublin? Eu pensei, não, eu sei que se preparar antes só dá bosta. Então, o que que eu fiz? Eu pensei, eu tacar ali pau e vamos embora. Eu vou ver se eu acho uma musiquinha aqui, uma musiquinha legal, né? O problema é que quando abre o Google, o PC pega fogo. Eu tô vendo se. Eu tô vendo aqui se eu consigo, se eu já fui desbanido do 5M. Porque assim, ó, pelas minhas contas, 10 dias era quarta-feira. Então, quarta, quinta, sexta. É, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo. É, eu acho que eu vou ser desbanido ali de entre domingo e segunda-feira, mas nunca se sabe, né? Eu tô ansioso pra voltar a jogar. Nem tô me animando a jogar GTA com mod. Tipo, não tem o que fazer. Modo história, eu não gosto. Aí não tem um mod bom, eu não consigo achar mod. Quando eu acho mod bom no GTA, mano. Então, já abriu o nosso código aqui. Eu acredito que tá sem som. Eu não consigo entender o porquê. Mas até aí nós entende. O Free Fire já instalou, tá? Aí já vai se preparando aí, ô Pedro. Ah, voltou o som, ó. Se liga, tá fazendo update caching aqui do 5M. Eu vou verificar se eu fui banido. Mas vamos lá, será que entrou algum modo diferente hoje? Eu acho que não. Mesma bosta de sempre. É, mesma coisa de sempre. Então vamos lá, já que estamos sem o Ivan, vamos arriscar no solo, né? Eu gosto sempre de jogar em primeira pessoa, pra falar real. Mano, é sobre live? Que vem o sono, é a coisa mais incrível. Mano, mas vocês não têm noção do quanto eu tava querendo jogar. Vocês não têm noção do quanto eu tava querendo jogar. Sabe o quê? Stand-off 2. Vocês não têm noção do quanto eu queria assim de verdade, sabe? Só que não abre. Aí agora que eu consegui fazer o update, disse que meu dispositivo tá corrompido. Tá banido. Aí não dá, né, jacaré?
A 15 kills aqui é fácil, tem que concordar. Nossa, vai travar tudo porque tá abrindo 5M. Olha, eu normalmente olho as skins. Quando a skin tem muita frescura, irmão, normalmente é difícil. Então, vamos cair onde? Eu tenho, tipo assim, se eu cair naquela casa lá atrás, tá boa. Porém, 99,99% da população do COD cai lá. Vixe, vai travar agora porque tá abrindo 5M. Coloquei pra fazer update. Vamos ver se a gente consegue, né? Vamos cair embaixo, mas já é um início. Vou ficar de olho nos passos, porque aqui é um lugar chato, já caiu gente, ó. Trava aqui, infeliz. Menos mal, não é aqui. Já vamos se equipar rápido, pegar um armamentozinho, porque aqui é foda, moscar. Ficar com um shotgun aqui não dá. Será que dá buia double? Pois é, rapaz, isso aqui é o lugar mais apelão que tem do COD. É muito difícil tu não cair aqui e ganhar. Sem contar que nessa casa aqui eu já ganho meu bebê, ó. Esse aqui é o meu bebê. Ah, não, essa aqui não. Eu gosto daquela sniper mira térmica, sabe? Nossa, aquela ali é muito apelona. Vai tomar banho. Ô, W, mas vamos combinar. Hoje foi a live mais rápida que abriu, né? As outras demora. O purificador? Não. Quero ver se eu acho a AUG. Ela não achava o que eu queria. Travando bem. Aí não dá, jacaré. Agora não. Fechei aqui rapidinho só pra nós. Acho que não tem aqui não, a arma que eu quero.
Vamos sumir enquanto dá tempo. Porque se eu ficar muito. Se eu ficar vagando aqui, pode dar ruim, né? O bom mesmo era só um pouco mais de. Vamos, meu filho. Nossa, cagou o áudio aqui pra mim porque bugou. Bugou o áudio pra mim. Tipo, o helicóptero tá rodando sem som. Em todos esses anos nessa indústria vital, essa é a primeira vez que acontece e o drop já tá caindo. Eu acho que essa vai ser fácil. Tipo, mas é muito, eu acho mesmo, sabe? Não posso ter certeza não. Pois é, Fagner, desculpa, tá? O erro foi totalmente meu. Ô, Dublin, as tuas mensagens, o YouTube tá bloqueando tudo agora, não me pergunte por quê. Ah, na frente do Cadman. Aí complica, né? Travar na frente do cara. Aí não dá pra ser feliz, irmão. Mas se liga, já estamos com o primeiro drop. Já é grande coisa, pra falar a verdade. Eu espero que venha o meu bebê aqui. Não, não veio, não. Mas eu vou trocar pela M4, porque essa M4 é melhor. E nós tá como então? Já estamos com o primeiro drop, 6 adrenalina. E uma coisa eu vou dizer pra vocês, rapazes. Eu, se eu tenho sobrando, eu não economizo adrenalina, porque nunca se sabe, né? Às vezes um risco pode fazer total diferença. Já tá caindo um outro airdrop, eu não vou perder tempo e vou lá, né? Porque o negócio é atrasar os caras. Tô jogando solo, sim. Tô esperando meus parceiros de equipe ficar online. Dois já tá aí, que é o W e o Fagner. Só falta Ivan agora. Deixa eu até abrir o chat aqui do Buiá, porque senão eu não consigo ver. Ô, cacetada. Aparecendo um monte de coisa na tela. Simbora lá então pro próximo drop, né? Já tá caindo lá. E o nosso helicóptero. Entrei, Fagner. Vamos fazer do sim. Seja bem-vinda, Maria, que já é da casa, inclusive, né? Maria, o amor da minha vida. Lógico que não podia faltar aqui. É bom, né? Será que aqui vai cair o nosso bebê? Mano, eu não sou nada sem aquela sniper lá. Não, nada demais. Mochila tá cheia. Vamos descartar aqui um pouco dessa munição. Essa também, porque não vou fazer nada com ela. Como tá cheio, tio? Isso aqui pode soltar. Nossa, tudo tranquilo aqui no COD. Nenhuma kill. Ô, WC não vai dar não. Apesar que só tô andando de helicóptero, né, comandante Hamilton, e quer que tenha sangue, morte. É porque eu gosto de, tipo assim, eu gosto de raspar os drop primeiro, sabe? Porque eu raspando os drop, de qualquer forma tem uma garantia. Que não é 100%, né, mas já me tá me andando. Eu conseguindo
Eu conseguindo pelo menos a sniper que eu quero, eu já tô feliz. Tô nesse drop aqui. Mochila cheia. Ai. Eita. Mosquei, rapaz, mosquei, hein? Foi fácil, achei que ia ser mais difícil. Pois é, mosquei, sério. Mosquei. Mosquei e não consegui o que eu queria, né? E não pegaram outro drop lá, deixaram pra mim, olha só. Os caras são muito gente boa aqui. Meu áudio do jogo tá todo bugado. Eu já vou largar o helicóptero, porque senão vocês vão me chamar de comandante Hamilton e não vai dar certo. Só vou usar uma adrenalina. Ficar bem tranquilo. Mochila cheia. Mas ó, eu acho que se não der buiar agora, irmão, eu já tô com tudo que eu preciso, que é a sniper. Essa arma aqui é boa. Jogar sozinho é ruim, sabia? Porque não tem zoeiro, não tem nada, não tem, sei lá. Tem ninguém pra xingar, não tem gente pra zoar. Eu não gosto de jogar sozinho, tá? Eu acho que tudo fica sem graça. Tudo. Tudo. Sabe o quê? Tudo. Eu não me animo. Porque, de qualquer forma, com alguém sempre tem um objetivo, né? Sei lá, irmão. É, tem alguém pra obedecer. Não sei nem explicar assim. Mas, enfim, ó, vamos dar uma bisoiada aqui. Porque com essa sniper não tem crise. Tudo tranquilo. Ó, caiu outro drop. Vamos lá fazer o quê, né? Vamos ver como é que vai ser. Nossa, parece até um presente dos deuses. Ah, cadê tu indo? Eu não sei o que acontece com essa gente aí. Eu não sei se é eu que jogo muito bem. Ah, nem se acha, nem se acha o cara. Bom, que eu saiba, isso aqui não se vira sozinho, né? Será que tem alguém aqui? Não,
Talvez não, tu vai entrar, irmão. Tô te convocando. Ó, quem olha assim pensa que manda, né? Tudo parado. Mano, tem só cinco. E quanto que eu matei? Três. Aí eu te pergunto, cadê o povo, meu irmão? Cadê o povo? Quer brincar de sniper? Vê se pode. É porque eu não quis brincar com a minha, né? Tá vendo? O cara morre pra safe. Tem só um. E foi a partida que eu mais fiquei de boa. Sério? Eu não tô vendo? Nossa. Aí, ó, morreu pra safe. Hello, my friend. Sebastian. Ah, eu sei quem é, hein? Faz tempo que eu não tô jogando mais Leste. Oi. Sebastiano. É, amigo. Sebastian é. Ele é lá do Leste. Ele no speak português. Sebastian speak Spanish or English. Ó, pega. Então, quem é que vai vir de cobaia comigo? Irmão, falta pouco, hein? Eu tenho que conseguir chegar nos 5.300 pontos pra gente conseguir aquela skin fera. E hoje eu não encerro a live sem ganhar aquela skin. Entra aí, Fagner. Nicolas, manda tudo em espanhol mesmo, porque em inglês é ruim aqui. Então, tô esperando aqui o meu amigo Fagner entrar. O W, você vai entrar também? Nossa, eu tô com um calor. Aqui onde eu moro, tá um calor desgracento, que eu acho que andar com uma bombona de 20 litros nas costas é pouco ainda. Deixa um pouquinho pra mim. Vou colocar uma musiquinha aqui porque tá muito sem graça, só falando. Esse jogo aqui que não pega o áudio direito. Tá ruim, hein? Tá ruim. Vamos então aqui colocar músicas. Eu não sei por quê. Eu pesquisei músicas Stand Off 2
E eu achei uma playlist muito da hora. Ó. Aí sim, irmão, ó. Pega. Agora sim. Dá pra me escutar bem com a música? Não, tranquilo, W. Já manda um pouquinho de arroz aí pra nós, porque tô com fome. Também acabei de jantar. Ô, tapioca, ó. Aí sim. Zoeira, eu não sou muito fã de tapioca, não. Na verdade, eu não gosto nem um pouco, só de tapioca doce. Aí, rapaziada, muito obrigado pra vocês que estão assistindo, tá? Muito obrigado por estar tá me ajudando aí. E tamo de código porque a gente tá sem GTRP, não consigo abrir Standoff 2, mas tá aquele pau, né? Vamos Call of Duty. Eu tô quase chegando no Mestre 3 pra me ganhar skin. Mano, depois que eu ganhar skin, eu não preciso de mais nada. Vamos lá então. Só tô esperando meu amigo Fagner entrar. Quem quiser jogar aí, tem duas vagas ainda, hein? Tem duas vagas. Taca ali pau, Marco, velho. E aí, Fagner, tudo tranquilo? Tá conseguindo me escutar bem? Tô sim, tô ouvindo sim. Olha o que eu ganhei ontem. Aliás, hoje, quer dizer. Qual o. Aí sim, O irmão, ó. russo. O Mano, russo. e como é que tu ganha essa skin aí? É fácil, tá naquela missão do evento do novo modo, do multijogador. Nossa, tô vendo que é É mais. facinho, é só. É aquele evento. Pronto, tu vai no evento e vai no. Aliás, tem a missão. É fácil, só pra participar. E um é pra botar um tal de silêncio mortal, que é um negócio que você não ouve no espaço. E a outra é só participar mesmo. E matar uns caras. Vai ganhar ela. Pode dar uma olhadinha lá nos eventos. Rapaziada, muito obrigado aí a todos, tá? Fala, Luan, tudo tranquilo, Luan? Então, eu não tô esquecendo que o Pedro ele me desafiou a ir para um X1 no Free Fire, hein? Já tô com o Free Fire instalado aqui, vamos tacar-lhe pau. Hoje só encerro a live depois que eu ganhar a skin que eu quero, que é essa aqui, ó. É essa daqui. Essa skin aqui do zumbi, ó. Pessoal que tá chegando aí, eu tô tentando fazer live todo dia, tá? A gente tá com um novo site agora, é www.lhrbtv.com.br, e ele tá em construção. Ele tá em construção, tá? Mas lá eu vou colocar tudo que tiver de APK mod. Tudo que eu consegui aí de download exclusivo, tanto de jogos para PC, para Android, eu vou deixar tudo lá. E o que você tiver de sugestão também pode deixar aí. Lá no site, ó, algo exclusivo, tá? Eu vou fazer tutoriais exclusivos do site para quem gosta de Last. Aí que pensa em abrir um servidor, vou estar compartilhando um pouco de conhecimento que eu tenho para dar um up aí no servidor. E eu tô pensando em voltar com o Leste também. Só que o Leste pra mim perdeu a graça, vou ser sincero, tá? E aí estamos no COD. COD de novo, né? Eu fiquei um bom tempo. Eu jogava Leste. Eu fiquei um bom tempo sem. Fiquei um bom tempo sem entrar e logo voltei. Aí eu voltei. No. Ó, eu jogava Leste. Fui pro COD. Até a Maria quis me matar. Por quê? Porque eu jogava Leste, comecei a jogar Leste com ela, aí de repente abandonei o Leste. E aí comecei a jogar COD. E aí quando ela começou a jogar COD, eu parei com o COD e voltei pro Leste. Olha só. Loja online. Ô, Dambi, por enquanto
Não dá. Pelo seguinte, eu não tenho produto, entendeu? Bora, Luan, bora. Já tô aqui a lista, ó. Então assim, ó, termina. Melhor então. Eu ganhando a skin que eu quero, que falta pouco. Não falta tanto assim como eu imaginava. Eu vou lá pro Free Fire, eu já baixei aqui, só abrir e a gente vai trocar aí um PVP. Só que assim, ó, eu vou ser sincero. No Free Fire eu sou um lixo. Então assim, ó, não venha depois dizer que eu sou noob demais, que... Nossa senhora, que não vai dar certo. É, que é boot, porque... Aí não dá, irmão. Começando a partida aqui, então vamos ficar totalmente concentrado. Antes, deu certo pra nós, não teve quase ninguém. Nossa, foi fácil até demais, hein? Fala, Ivan, tudo tranquilo? Vou te chamar lá, tá, Ivan? Eu tô acompanhando mais o chat aqui do YouTube, mas eu já dei uma olhada lá na tua mensagem. Ô, Cheiro, guarda esse nick aqui pra mim, ó. Escreve, por gentileza. Então, o Luan, eu vou dar um jeito de conseguir a skin que eu quero aqui. E depois eu vou pro Free Fire lá, tirar o X1, junto com o Pedro, né? Mano, X1 no COD eu me arrisco, agora Free Fire... Vamos ver. No COD, a gente tem mais tempo de reação. Aí eu consegui a arma que eu queria já. Pode falar. E terminei que eu falo aí. Não, já terminei aqui. O problema é que no Free Fire. Problema não, caixa do jogo, né? É tudo muito rápido, entendeu? Tem aquela questão da mira precisa, que cola no inimigo e coisa e tal. Então se torna uma coisa mais rápida. Call of Duty é um pouco mais duro, né? De a vida sair, não é tão rápida. E não tem essa mira precisa, né? Que cola no personagem. Você tem que... Né? Como é o nome? Você tem que mirar. Eu joguei assim pouco tempo Free Fire, eu não fiquei assim fanático, mas eu não consigo jogar Free Fire. Não consigo mais, né? Eu também não joguei um bom tempo, mas não consegui muito tempo. Não, tu baixou Free Fire, Ivan. Tu baixou Free Fire. Não, hoje é o fim do mundo. Hoje vai acabar tudo. Tô até com medo. Bora pra safe ou Fagner? Bora. Vai diminuir aí em 25 segundos, mas a gente tá longe pra chuchu, né? É. Eu fiz 11 kills ainda agora no com o do. Praticamente uns 5. Né? Lá no multijogador? Não aqui. Não aqui bem no mapa. Um pouco. Opa! Oi. Ó, Ivan, atacando ali pau. Eu andei treinando um pouquinho. Lá embaixo, tá? Lá embaixo, ó. E um pra cá. Nossa, sem mira é muito ruim. Ele jogou um flashbang. Droga. Eu joguei um pouquinho multijogador hoje, sabe? Tipo, eu tô me animando de jogar COD. É pelo seguinte, ô Fagner. Nossa, travou pra mim aqui.
Ô Fagner, lá na frente tem a casa flutuante, mas eu acho que não vai dar tempo de nós chegar lá. A gente tem que correr pra safe. É, dá não, é mesmo. Eu ia Porque lá pra lá, só tem. que eu errei o. Não, mas é porque assim, se a gente conseguisse ir lá, lá tem um helicóptero. Meio. É, mas A não dá gente. tempo não. É, não vai dar, porque tá muito longe. Aí eu jogando multijogador, aí vi a missão, é aquela missão do evento mesmo normal que aparece na tela aí no seu botão de evento. Sim. Quer 100 pontos pra você conseguir? Ah, sei, sei. Eu consegui essa daqui, que é a que tem do evento agora. Sim, eu usei o vigarista. É bonzinho que só ele mesmo, isso tem que falar. Ai, como é que é? Ô W, mas tu gosta de zoar, hein? Tu gosta de humilhar. Não, né? Nem zoar. É humilhar, né? Eu acho que essa é a palavra mais certa. Não, porque o Luan falou o seguinte: o Luan falou, não, a meta é 30, né? Matar uns 30 cada um, tá bom? Aí o W bem assim. Não, mas 15 ele já acha demais? Pô, tão aí chorando pra 15, quem dirá 30, irmão? Nossa, não matei ninguém ainda, não pude. Corre, Fagner, a safe já tá no lombo. Tô indo aqui. Eu acho que dá que eu tô com quatro aqueles bichos que botam a vida pra trás. Sim, eu fiz um teste um bocado de arma, sabe? Como é o nome daquela? AK-47, essa H não sei o que. Opa! Porra, não. Nossa, matei ninguém ainda. Oi, a safe, irmão. A safe, vamos embora, rapaz. Bora, eu fiquei tão empolgado matando o cara que nem pensei. Não, não, mas tá certo. Se tu não matasse ele, ele matava nós. Como é o nome? Eu queria ser bom assim, jogador. Não, Ia dar W. bexiga. Eu tô zoando, W. Fica aí, pô. Já é da casa. Mas tem uma. Eu tenho uma homenagem muito linda pra fazer pro W. Sim. Ó, já chegou o airdrop aí, ó. Tem o quê? Eu tenho uma homenagem muito linda Aonde? pra fazer pro W. Um Uia! carro. Tu dá conta dele só? Dou, mas agora é a safe que vai me engolir, irmão. Eu já vou, peraí, tô aí. Ai, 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 ai. Não, morrer pra safe não, né? Tem resistência? Eu tô ainda com bastante vida. Ah, tá certo então. Tu consegue Eu chegar volto aqui? aqui achando que tu tava sem vida. Consigo sim. Tá, vou ficar Só guardando consigo aqui. daquele. Pegando já. É por isso que eu gosto do Call of Duty, porque ele dá as coisas de boa. Ele dá boas. Um bocado de coisa de graça, assim, a gente precisa comprar. Não, ô Luan, não vou conseguir nem a pau cumprir tua meta. Eu tenho que ver o meu nick lá no Free Fire. Eu nem sei, cara. Faz tanto tempo que eu não jogo Free Fire. Eu acho que eu tava Opa! jogando com a tua puta, né? Tem gente aqui. Oi! E aí, foi? Tá aqui. Tô rodeando. Relaxa ele. Oi. Achou. Tá rodeando Nossa, muito essa arma mal. aqui nova.
Na minha opinião, é muito boa. Essa aqui é arma nova. Também não. É porque o W tá na meta antiga, né? Mas uma coisa eu tenho certeza, eu não vou conseguir nem na, não vou conseguir chegar nem nas duas. Consegui. Nossa, a gente tá longe de tudo, Fagner. E tem três drop dando sopa. Achei um veículo aqui, ó. Corre. Faz o quê? Um veículo. Não é grande coisa, mas já é uma ajuda. Eu tô indo já. Eu não sabia, não. Travou. Ele avista atrás de montanha, atrás de casa. Atrás de montar essas coisas, os veículos. Sai da safe. Nossa, essa safe engole tudo. É, viu? Nossa, a gente caiu muito longe. Não dá tempo pra farmar, não dá tempo pra fazer nada. Ai, é pra ajudar seu barbeiro, eu ia cair na casa, mano. Ah, não, escamba aqui à direita, ó. Às esquerdas, né? Escamba às esquerdas e tá tudo certo, ó. Nossa, obrigado a achar. A encher vida assim que chegar. Uia! Ali. Mas você duas? Eita, um duas. Um já foi. Pau. Mata. Foi eu, foi tu. Opa, tem mais gente aí, ó. E não trava. Tem mais um aqui. Eu amo esse drone. Olha! Cadê? Ah, não. Ah, matou sem já. Tá tirando a onda, tu. Opa! Parece que a gente caiu no lugar certo, hein, o Fagner? Pra conseguir a nossa meta. Dropper. Ó. Cheiro, já salva os nick aí, por gentileza. Ah, não, eu não tenho como notar. Vamos fazer o seguinte. Quando eu chegar lá no Free Fire, eu vou chamar a galera aí, pode ser? Porque pra mim anotar agora é ruim. Que meta tá dizendo? Não, é... Eles deram a meta pra nós matar 30, mas... Espero eu que seja 30 junto, né? Porque senão... É, não, mas eu acho complicado matar 30 aqui. É muito difícil. Eu falei, né? Mas eles não acreditam. Diz que a gente é chorão. Não, é porque você sabe que tá tendo o jogo um pouco mais devagar, assim. Porque não tem precisa mesmo, entendeu? Olha. Ô, Fagner, tem um monte de drop dando sopa e a gente aqui moscando, sabia? E a gente aqui que nem um... Vamos lá. Deixa esse cara pra lá, esses caras que estão aí. Ah, dá pra nós ir? Vai. Não. Dá sim. É, vamos. Tem um cara aqui. Ah, me desce uma folha cheia de areia. Cheio de areia. Se você... Ah, não dá, senhor. Não dá. Se vocês verem meu mousepad, vocês vão sentir inveja, rapaziada. Aí, ó. Não, já tá cheio de areia aqui, ó. Não vai dar. Aí vai me atrapalhar.
Não, não. Xan, me devolve essa folha aqui que tá ruim. Tem um cabo aqui perto, é? É, aqui na casa. Eu tô me curando ainda, pera aí. Coloca a folha aqui. Ah, tá. Ah, eu mostrei aqui, irmão. Eu tava ajeitando meu mousepad. Vê se dá o Fagner. É dois aqui na casa. Toma cuidado, hein. Tem dois aqui na casa. Beleza. Nossa, tava ajeitando meu mousepad aqui, porque meu mousepad é um livro, né? Aí a Maria foi arrancar uma folha pra anotar os ID's. Só que daí a folha de baixo tava cheia de areia. Aí não dá, irmão. Ah, matei a companheira e o cara matou. Morri, mas... Ah, tava agitando o mousepad aqui. Pois é, Ivan. Tomara que eu ganhe alguma coisa de ponto. Ó, deu 11, hein, rapaziada. Ah. Tava ajeitando o mousepad. Mas tá bom, tá bom. Fazer o que? Não nos pode ganhar todas? Ah, tá aqui as missões, ó. Mate 10 inimigos com óculos de visão noturna. Eu volto já, só um minutinho, viu? Já posso começar aqui? Pode entrar, né? Não, ô Luan, não é por isso. É... Ah, pois é, rapaz. É que aqui tá cheio de farelo, areia. Sei lá o que que é. Aí eu não vi que tinha na folha de baixo e... Você sabe como é que é mousepad de rico, né? Aí... Fudeu, irmão, porque eu não conseguia ter estabilidade no mouse. O mouse já tá uma merda aí. E... Fazer o que, né? Oi, cancela. Entra aí, Ivan. Entra aí que é sucesso. Não, tá bom. Como? Só tem que tocar o celular. Então vamos preencher o squad. Voltei. Voltei. Então vou esperar o Ivan e a Maria entrar, tá? Rapaziada, muito obrigado. Beleza. Pra vocês estarem acompanhando. 7 pessoas online. E desde as últimas lives, isso aqui é um recorde, irmão. Então, galera, a gente tem um desafio hoje. Que é ganhar essa skin aqui, ó. Cadê? A do zumbi. Aqui. A do zumbi. Falta a gente só upar, assim, eu acredito que umas 4 partidas ganhada, né? É... Ganhada, a gente já chega lá. E depois a gente... Depois de eu conseguir a skin que eu quero, depois a gente bater essa meta, porque falta pouco, a gente... Eu vou cumprir todos os desafios do Free Fire. E vamos ver se vocês são bons mesmo, né? Porque tudo propaganda enganosa aí. Vocês acham que eu não sei, é? Não, quando o cara fala assim é porque o cabo é bom, sabe? Porque o cabo é coisa... Na verdade, eu tenho experiência mesmo, assim, em relação ao Double, porque eu desvavo o Double. É. Ou porque o Double é ruim, ele joga com bot, e o pior é que, assim, ó... Opa, novo pedido de amizade aqui. Cadê? Acho que é o Ivan. É. Podia jogar nesse mapa Alcatraz, o Lerris com uma pizza. Esse mapa mesmo é um pouquinho chato.
Eu vou ficar sem comunicação, mas é coisa rápida, tá? É o quê? Agora sim. E aí, Ivan, beleza? Beleza, cara. Como você tá? Tô bem. Papai, ontem eu carreguei o celular, deixei 100% aí esperando esses homens entrarem na live. É. Nossa, ontem não deu. Foi aí. Ah, eu sei que eu prometi, mas. Ô, Luan e Dami, me desafiaram. E o grupo? O Pedro não, foi o Luan e o Pedro. Então, então, eu vou cumprir os desafios do Free Fire assim que eu bater minha meta aqui no COD, hein? Tá quase, falta uns 400 pontos e a gente já tá com a skin na mão. E depois eu quero ver se eu consigo ganhar essa do Fagner, ó. Que é bem facinho. Você viu lá? É bem fácil. É matar 100 pessoas no lá com visão noturna. É. E só é chato, meu amigo, porque o cara não vê direito os caras, porque, né, no escuro, né, e mesmo com o infravermelho. A Maria já tá entrando aí pra completar o squad, tá? Ô, Ivan, mas deu o PT lá na tua conta? Não entrou, não. Oi, deu. Tá me escutando? Eu tô escutando bem. Ah, beleza. Eu for matei o telefone aqui, bicho. Aí instalei o jogo de volta. A minha outra conta era como visitante, como. Tá ligado? Ah, sei. Eu não fiz uma conta de e-mail lá. Aqui, né? Ah, esqueceram de vincular antes, né? Aí perdi. Isso. Aí o que aconteceu? Perdi tudo. Tô zerado. Meu irmão, tá aí vendo? Na outra conta lá tinha comprado as paradas pra upar as armas. Me lasquei. Até tu tinha gastado aqueles negócios lá com... Foi. Tu gastou aqueles bagulho lá, nada a ver, né? Pô, de qualquer forma é dinheiro, né? Fui tudo empolgado, cara. Fui tudo empolgado, pensando que eu ia conseguir pegar aquela arma lá. Ó, o W tá online. Mas ele não fecha squad. Eu chamei ele, mas não entrou. Então agora a gente... Agora sabe o que a gente tem que fazer com o Bobby? O quê? Ele não coloca as metas pra gente? Agora ele não, vai ter que carregar o time. Fudeu, irmão. Só que agora a gente tem um pequeno impasse. O máximo é 4. Só que a Maria já tava na lista de espera pra entrar. Ah, tá. Mas a gente então faz o seguinte. Pena que não tem como eu ficar assistindo, né? Senão eu ia ficar reagindo a vocês. Ô W, vamos fazer o seguinte então. É porque a Maria já tinha pedido pra entrar antes. Eu não vi que tu ia entrar. Mas então a gente, na próxima tu carrega o time, pode ser? Pena que não tem como ficar assistindo, porque eu ia gostar mesmo de ficar reagindo a vocês. Quer usar o vigarista ou eu boto o mecânico? Não, eu vou usar o armadilha. Eu tô de médico. Vou tentar brincar com o vigarista. Eu consegui uma
Trap has been deployed. Vixe, foi isso? A Maria, como é? A Maria explodiu? Cópia. Então, o Dub, eu aceito o teu desafio. O Dub quer fazer 1x5. 1x4? É, 1x4, né? Pera. Deixa eu recapitular, Dub. Fazer todo mundo contra, né? Bora. Só que eu tenho medo de ganhar de vocês e ligar ainda. Brincadeira, tá? É brincadeira. Rapaziada, me enchei muito. Eu tá a casa. Quero agradecer de coração, tá? Vocês que estão participando, Ivan, Fagner, a Maria. Agradecer o Luan, o Dublin, o Pedro, né, que tava por aí, meu amigo gringo. Um abraço pra ti também, faz tempo que a gente não se vê lá no leste. Querem? Eu acho que vão. Tem uma galera caindo lá, hein? Trocar? Não, escolhe um local aí mais neutro. Pode ser aqui na fazenda. É, pode ser. Porque a gente ir pra lá é muito arriscado. Já tem neguinho lá caindo lá. Lá embaixo. Vamos ficar esperto, se equipar e tacar de pau, hein? Na verdade, o W, eu gosto é de zoar, irmão. Não é questão de se garantir. Porque você... O pior de tudo é que eu sou um lixo e fico me lixando. Ah, kkkk. O ruim não é... O W, o ruim não é... Não é isso, é porque fica travando pra mim, cara, quase toda hora praticamente. E o meu mousepad ainda tá com um pouquinho de areia, então... Vocês não tem noção. Pra... Meu mousepad, tipo, meu mousepad... É mais... o Dami. É mais ou menos isso, irmão. A gente tem que pegar as fraquezas do inimigo, né? Fazer o quê? Essa é a lei. O COD é assim, não é nem habilidade. Quem tira primeiro mata. Ó, tem gente aí na direção de vocês, hein? Então tá. É a minha. Tô vendo aqui. Tô colando ele. Tô falando aí. Nossa, eu tô achando meu mouse muito sensível. Parecendo eu. Eita, tem que mudar a HUD aqui. É. Opa, alguém jogou uma bomba aqui. Cadê? Ai, o bichinho, olha. Coitado. Acho que eu atirei com muita violência nele. O Fagner também não perdoa, né, Fagner? Não é? No Free Fire eu levo uma pizza, mas pelo menos aqui eu ainda... Desde ontem eu jogo no multijogador. Jogando muito jogador, treinando aí. Agora sim, tá com minha rua. Agora dá pra brincar. Aí desde onde? Jogando muito jogador, treinando um pouquinho. Aí tô com um pouco mais de velocidade. Ai. Opa! Nas costas ali. Ó, meu primo ainda. Meu primo. Tem outro aqui. Aí, W, 25 que o cara. Não, é impossível, irmão. Tu quer o quê? Que a gente leve o mapa inteiro? W vem com umas metas absurdas, né? Nem, parece que nem quer humilhar o. Alguém tem adrenalina aí? Não, só tô com kit médico. Ele é tão tenso.
Eu não consigo. Quando eu pensei, quem foi o Dobo, foi que matou o cara que tava perto de mim, foi ali não. Em cima. Você precisa de vida? Aqui ó, vem aqui no Ivan, vem aqui no Ivan. Ô Ivan, bora ali na moita fazer o exame de próstata? Rapaz, eu tô no... Bicho, só porque eu tenho 44 anos, é? Ô cheiro, pega aqui ó, vida. Vou fazer isso não, bicho. Cadê a fé não? Cadê a vida? The revive flight will arrive in one coisa, mas dá já. First aid kit now. Quarenta segundos pro drop chegar. Nossa, meu colete tá todo miado aqui, tá ruim de loot, né? Tá. Eu tô até sem colete, cara. Eu tenho colete nível 1 aqui perdido. Mas tá... mas tá meio miado, sabe? É, o meu também tá completamente miado. Esquerda em 139. É, rapaziada, 5 kills cada um, tá? Eca. Se você e agora com 5 kills é fácil, fácil. Só 5? Se os caras deixarem, talvez eu faça. Ah, mas aí tu quer que o Doble taca pau na gente, né? Porque ele tinha colocado 25 cada um ali. Quer que o mapa inteiro venha pra cima de nós. Cara, eu tô achando um colete, velho. Só se o cara cair logo no centro do... Não, mas... Pensa bem, a gente tá aqui... O bichinho aqui pousou em cima de mim e deu um cagaço. Até travou o jogo, acho que... Se bobear, eu fechei. Oi, tem alguém tá comigo. Ai, eu dei um reconectando, eu vou precisar de ajuda aqui, ó. Alguém aí. Tô subindo aí. Deixa eu ver se eu mato esse cara que tá aqui perto. Tá lá em cima, eu tô com 28 de vida. Vem aqui. Tava reconectando. Um foi. Nossa, filha da puta. Finalizado aqui. Nossa, que viagem, não vai entender. Nossa, tá travando tudo pra mim agora. Pra mim também. Ah. Ai, finalmente. Ai, não corra não, meu filho. Não adianta muito não. Oi, Ivan. Correndo. Oi. Mano, tem um grilo aqui andando. Solta aquele kit de vida pra nós. Cadê, Ivan? Tô indo aí. Vê, ó, o médico ele é muito importante nas partidas. Bora, cola todo mundo junto aqui. Aonde? Ô, rapaziada. Vou encher as vidas aí, quem precisa. Eu tenho um set daquele cubinho. Que deixa eu não ser aí, tá precisando? Cola aqui. Quem precisa encher a vida aí, taca de pau. Chegou atrasado, bora. Oi. Lá em cima. Aê, minha parte já foi em volta de vocês. Tipo, se não travar, às vezes seria bom, né? Use the first aid kit now. Ó, já pegaram o primeiro drop, hein? Na foto 3. Fica esperto, o drop caiu bem pertinho da gente, ó. 300 metros. Opa, tem dois caras aqui. Subindo o morro. Seis, hein? Não consegui nenhum. Falta 3 pra mim ainda. Falta tudo pra mim ainda, vem dizer. Eita, eu dei ainda sorte ainda.
Eu vou atrás desses tiros aí, velho. Tem um cara aqui. Fábio, tudo. Dois. Ele tá escondido aqui na colina. Criança. Ó, caiu o drop já. Deixa eu me recuperar aqui. Pronto. Nossa, a gente tá pior que mim. A gente tá lá em 342. Correu pra 310. Pick and drop, perto da gente, né? Cara, que pancada, velho. Toma cuidado, tá? Ah, é a Maria, né? Ele pode perder vida também. Aqui, aqui, aqui. Toma. Ah, tá travando, irmão. Não trava. Carro, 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 carro. Porra. O caminho atropelou, velho, o cara. Fiquei bugado aí. Ih, o cara me derrubou. Ah, já era. Eles estão tomando choque. Ah, é. Ah, é. Tá ruim pra nós hoje, hein? Ave Maria, pai. Cadê? Nossa, perdi ponto. Tá ouvindo? Eu cumpri minha meta, né? Tô safe. Cumpri minha meta. Então. Eu tô ouvindo, o... minha bateria tá guardada. Opa! Deixa eu ver aqui. Chega aí, Dub. Você sabe o que pode ir fazendo se tu quiser? Tem a missão pra ganhar esse personagem do coisa. O quê? Tem a missão pra ganhar esse personagem aqui, ó. Eu vou sair aqui rapidinho, vou mudar minha HUD aqui. Beleza. Só te esperando, tá, Dub? Ah, tá ali já. Senta aí, rapaz. Esse russo me faz lembrar de um. De um episódio do. Viu, Luiz? É, o Dub. Como faz? Olá! E aí, Dub, beleza? A gente tava precisando de alguém pra carregar o time, sabia? É. Cadê o Ivan? Estamos esperando ele. O Ivan foi trocar a HUD. Foi trocar de roupa. Foi a roupa, não, pra mim. Eu, você e o Wagner e o Ivan vai carregar nós. Vocês mal deixaram matar alguém?
Isso é muito guloso. É muito guloso. Que papo é esse? É, não pode ver um cara que logo matar. Ficou estranho, né? Estranho. Ah, e a arma que eu tô usando aquele dia não é a cara. É a ASM. ASM? Saiu por quê? Eu tô jogando bem com a, aquela bem não sei o que, bem 15 sei lá. No multijogador. Só tem pouca bala. O double caiu. Sim, foi mesmo. Será que o Ivan já tem? Double entrou. Chama no Ivan aqui, ver se ele entra aqui. Pro. Ah. O evento é no escuro, tá? Pronto. Como assim? Não, só falando aqui pra Maria. Ai, que sono. Eu entrei na call e tipo, o cara falando, você é muito guloso. Eu não pode ver um cara só logo matando. Eu tive que me esforçar pra matar três. Os caras são todos fominhos. Cara chamado Luiz. Eu lembro na época que Free Fire estourou, os caras num. Era uma frenesia, é um aperrei. Não, eu quero fazer kill e coisa e tal, e tal e coisa, e o cacete comia. É que nem a época do que eu jogava PUBG, velho. Hoje em sim, dia o Free PUBG. Fire tá muito enjoativo. Não, é porque acabou, eu... parece. Sei lá. Não, mas o PG. Mas sabe quando. O jogo começou a pesar demais. Menino, sabe quando. É o jogo começou a pesar demais, velho. Começou a pesar. Sabe quantos jogadores eu vi há uns meses aí atrás? Quando eu jogava, quando eu via mais assim, 600 mil. Vixe. Tá. Essa bom. É brincadeira nenhuma no site da Steam. É porque ele não tá tão popular quanto, né, o Free Fire, né? Que por causa do tamanho, né? O Free Fire é estouro, ele era leve. E. É. É muito fácil de jogar. E roda qualquer porcaria também, né? É. Porque eu gosto mais de Call of Duty. Porque o Call of Duty tem mais tempo de reação. Entendeu? Se o cara bater lá em você, você tem tempo de reagir. No Free Fire não, o cara chegou pela. Na minha opinião, claro, né? É. Você chegou. Já é, né? O quê? Se os caras dão 3 tiros na sua cabeça, já é, né? Você cai na hora, porque vai tirando. É justamente isso a questão que eu falei sobre o tempo de reação. Exemplo, quem vê primeiro é quem mata, entendeu? É muito disso. Por isso que eu não me dei bem, eu sou jogador mais tranquilo, não sou muito. Não sou frenético. É, eu tô sem arma, vou ficar aperreado. Só você? Tô com uma 12, mas sniper, não tenho muito o que fazer também. É, ai, peguei, tem aqui.
Olha. Oi, bala. Já. Filha da puta. Ah. Achei uma arma aqui, ó. Ah. Tô pulando aí. Vacilou, levou tiro. Matei. Ah, fiquei, né? Fiquei dois aqui. Meta quanto, Double? Ó, seguinte, o Double é 40. Meta é 10. E o resto é 10, hein? Acaba sem colete. Ah, não creio. Veio logo pra cima. É um desespero. Oi. Olha só, queria um coletezinho, coisinha. Ah, peguei. Obrigado, eu acabei de pegar um dois aqui. Fechei a boca. Bicho coisou. Oi. Pau quebrando. Ninja, ganha um colete 3 de graça. Quem que tacou o zumbi? Ah, de música é essa? Foi pra mim? Eu precisava agora só de placa pro colete. Alguém tem placa aí pro colete? Opa, tem alguém de sniper, tá escutando? Eu que tirei. Vocês têm placa aí de colete pra me emprestar? Tenho não, eu tô. Deixa eu ver aqui. Nossa, tenho não. Ver se eu acho, porque eu consegui um colete 3, mas ele já tá bem miado. Nossa, tô bem longe de vocês. Oi. Fala. Opa, tem gente aí que caiu na minha armadilha, hein? Indo pra direção de vocês aí na casa. Tem um cabo subindo. Derrubei. Ó o drop. Ah, não, amigo, deu uma de espertinho aqui e se lascou. Que susto. O drop vai cair longe. Ué, Dobby, tá querendo matar eu, Dobby? É, tu que tá querendo me matar do coração, peste. Botei na frente do Dobby aqui, o Dobby sentou bala em mim. Não, eu achei que era um bot. Nossa, nem xingou agora. Parando pra pensar. Eu tô com um bot aqui, né? Leve o baixo. Alguém precisa de adrenalina? Tem uma placa de... Uma placa... Eu tenho uma adrenalina sobrando, tô... minha vida tá cheia. Opa! Pera aí. Tem um cara aqui. Aliás, dois. O cara passou por vocês, velho. Eu não vi, não, velho. Passou no meio de seis. Opa! Ele já vai pras trevas. Essa fumaça é do nojenta. Ô,
Fumaça do mal. Eu tô com 100, Ivan. Tô com full de energia. Oi. Solta aquela vidinha pra nós. Eu. Já pega uma adrenalina aí, ó, quem precisar. Eu tenho uma sobrando. Quem quer adrenalina? Então me deu, então ó, me deu aí, pra eu fechar os 150. Ó, aqui, ó, pega aqui o Ivan. Tá aqui no chão, ô. Airdrop has been delivered. Já pegou? Tá com... Beleza. Eu peguei, eu peguei. Beleza, beleza. Tu tava precisando de negócio de blindagem, é... Eu já arrumei. É, Luiz. Aqui embaixo, aqui embaixo. Tá certo. Vou pra casa do caralho. Peraí que eu vou ligar o drone. Não, matei. Matei, tá aí. Que recuo, velho. Seguia, cara. Foi. Esse drone é um terror, bicho. Esse aqui é melhor pra segurar o recuo. Já era. Tem outro aqui. Não sei onde tá. Mas tem. Ou vocês já mataram? Use o first aid kit now. Qual é a meta? Nem sei, já matei três. Eu matei um aqui também. É porque... Era um duo. Ô Luan, é porque a gente... Eu tenho que cumprir minha meta hoje, que é conseguir aquela skin lá. Só que as duas partidas deu ruim. Tô ainda na beirada de conseguir a skin. Opa. É a dobre. Não tá deixando nada pra nós. Tô falando que ele vai carregar o time. Ô... Oh, na minha meta aqui. Ô, oh, Fagner. Pildro. Oi. Ô, oh, Fagner, pega aqui, ó. Oi. É bom que o Fagner negou o Ivan, mano. Igualzinho. O quê? Tem hora que, eu... tem hora que não dá opa, pra... Opa, tem um drop aqui perto, agora. Ó. Bora. A voz, né? Aqui, um carro aqui, ó. Uber. R$15 a passagem. Ah, mano, que viagem. Eita. Eita, vai cair um drop aqui, ó. Ó, o cara aqui, o cara aqui. Eu pra mim ter sido que tinha matado. Tá vendo? Tenho 5 adrenalina. Tu quer? Alguém quer? Eu não tenho. Eu tenho uma aqui. E se tiver sniper, eu quero. Eu vou soltar aqui pra alguém que quiser aqui. É o quê? Colar no outro. Vamos lá pro outro, bora. Using bandages now. Vou soltar. Cadê vocês? Vou soltar aqui. Eu tô no porto. Eu tô indo aqui pro ponto de melhoria. É, mas dá pra gente pegar outro drop lá tranquilo, eu acho. Oi, rolando bala. E a adrenalina? É, eu tenho uma só aqui. Só tem uma, né? Tu disse? É Luiz. Eu tenho 5 aqui. Espera. Pega aqui, deixa eu soltar aqui. Como é que faz pra soltar só uma? Vai ter aí na mochila, soltar. Soltei aí, soltei um aí. Valeu. Problema. Eita, safe. Vamos embora. The revive flight will arrive.
Não pegaram os drops lá em cima. Não, mas porque já tá safe já. Caralho. Metade do time eles foram eliminados, hein? Use an adrenaline shot now. Oi, Ivan, cadê tu? Oi. Cadê tu? Solta aquele dobro. Bagulho aí pra nós, pô. Só em terminar de encher. Aquele bagulho. Essa é da boa, hein? Quer um tesquinho, hein? Pô, essa é da boa, hein? Um tesquinho? Bora, se bosta, a gente morre. Dois drops. Vou as fotos disso aqui agora, velho. Outro drop. É drop? A impressão minha que tá aqui vindo atrás. É, pago. Oi? Você joga com giroscópio? Como? Paco. Você joga com giroscópio? Oi. Que mapa é esse? É, não entendi. Você joga com giroscópio ou não? Você joga com giroscópio? É. Não, não. Não sei nem. Não, é o que o giroscópio? Você mexeu o telefone e a família mexeu junto. Peraí, o cara falou de como é que é? Você mexe o telefone e a sua mina mexe junto. Tá não, é. Tá um pouco. Aumenta um pouco, por favor. É. Não, é manual. Tô, manual. Ah, tá. Eu só tô de headset aqui, não é pra tá baixo, não. Passa. Não, mas o áudio tá bom, aí. Tá? Oi? É vocês que tá atacando essas coisas aí? Melhorou. Melhorou um pouco. Só vai estar de boa. Tá bom? Pra mim tá bom. Ótimo. Nossa, essa voz aí é ótima. Nossa, deu até um rupinho na espinha. Tá ótimo. Cabeça. Vocês estão nervosos. Ó, tem um drop lá na frente. Ai, ponto de melhoria. Tem briga ali no drop. Tiro aqui no parquinho. Tô pegando. Um já foi. Não fica só correndo e errando. Corre não. Se tiver sniper, eu quero. O Dobo é tão intenso. Agora sim meu dia ficou completo. Nem usa essa bichinha. E a térmica, filha. Agora sim. Se a gente for cuidadoso, a gente leva um. A gente dá um boiar. É Free Fire? Seu boiar. Meu celular quer começar a travar. Por causa da bateria. Oi? Tá travando muito, meu irmão. A bateria. Eu vou morrer. Deixa ele voltar. Granada. Vai cair tudo, meu irmão. Eu não sei. Ih, tá travando muito. Eu acho que meu. Não consigo fazer mais nada. Tem um maluco correndo pra cá. Corre.
vagabundo, cadê você? O maluco passou no gás aqui, velho. Como é que é? O meu celular tá travando, por causa da bateria. Aí eu vou... Ah, se fudei, mano. Tô colando. Só tem um. Ei, vovô, não vai parar de coisa, não? Oh, aí sim, rapaziada. Que isso? Oh, Dubi, carregou o time, ó. E aí, beleza? Foi. Então, mais 3 partidas eu consigo a minha skin. 3 partidas ganhadas, né? Onde é que é isso? Tá. Ô, Fagner. Saiu por quê, boca de bosta? Fagner? Eu chamei o Fagner. Não aceita. Ô, Fagner. Não aceita, tipo, ele não aceitar, porque eu não tô jogando. Acho que acabou a bateria. Fagner? Acho que ele vai dar. Vai dar vaga aqui, você quer entrar? Alô, Fagner? Não sei, cheiro. Pedir de amizade de quem? Alô, Fagner. Oi, pode falar. Você acha que dá tempo de jogar mais uma? É. Dá não, tá em 10% e o meu tava travando direto no final da partida. Tem que dar pra carregar. Na live? Aí eu vou botar pra... É, eu vou botar pra carregar. E se quando eu carregar... Quando eu carregar, se vocês estiverem ainda na live, eu entro de novo pra gente jogar, se vocês estiverem jogando ainda. Pode ser então, pode Fagner. Ser? Eu acho que hoje eu vou até um pouquinho mais tarde, beleza. Porque, cara, eu cheguei em casa hoje, dormi, e tô bem descansado. O ruim mesmo tá é o calor. Ai. E amanhã tu afoga, né, eu acho? Não, minha folga só segunda ou terça. Não sei. Certo. Pronto, eu vou dar celular pra carregar, e quando carregar eu olho aqui ver se vocês estão aí e... Depois de jogar Free Fire, tu vai jogar Call of Duty, não vai? Sim, sim. Beleza, então até mais tarde, então. Fechou então, até mais tarde. Valeu. Vou ver se eu acho um nível 150 pra carregar nós. Não precisa ter 150 de mim. Tá aqui, tem. Tô sabendo jogar, né? É, tem esse também, né? Faz o seguinte, joga eu como líder, que só vai cair com o bot. Não, vai cair com o play. Bot o quê? Bot é sem eu graça. Eu tô no level baixo, pô. Um bot. Cadê ideia? Esse zumbi é muito engraçado. A filha da puta. É, vamos que vamos. E aí, socorro, tranquilo? Fala alguma coisa aí, mano.
alguma coisa. You are the new jump leader. Good luck. Cara, será doido, mano? Deve ter socorro. E quem é que me deu líder, na verdade? Fui eu. Nossa, pior coisa que tem é eu de liderança, irmão. Eu sempre levo nós pra enrascada. É, coloquei. É, eu ia pra lá, mas não chega não. Ah, eu não cliquei em cima, mano. Queria subir na pedra. Que bosta! Você ficou longe pra caramba. Comecei bem já com uma adrenalina. Double caiu? Não, tá aí, né? Ai, Nina! Filha da puta! Filha de uma desgraçada. Seu viado. Ninguém se vê. Uma lixo. Tá de boa aí? O jogo não tem uma arma muito horrível. Achando que filha da puta. Arma. Ai, mano. Helicóptero aqui. Outra.
Meu Deus, na última bala. Nunca mais. Microfone tá ligado. Aqui ó, aqui embaixo. Vou deixar o link. Aê, taca de palma com ele. Tá todo mundo, tá? Tá. Olha o drop. Quem que tá pilotando? Eu. É o... Vai lá no drop, eu. Já caiu o drop, não, né? Já caiu o drop. Ninguém pegou ainda. Vamos daqui a pouco. Lá embaixo tá a luzinha lá? É, tá. Tá lá na marcação dele. Vira um pouquinho. Quer que eu piloto? Tá. Pilota aí. É, só solta aí o coisa que eu assumo. Não, pode ir, só muda de coisa que eu assumo. Aí. Uhum. Oi, Ivana, precisava ter pulado. Aqui o bagulho de. Pega a melhoria. Melhoria. A filha da. Rapaz. Tiro. Oxe, não pegaram os meus tudo? Não trava, caralho. Ah, peguei. Travou bem na frente do cara. Ai, que raiva, irmão. O bicho não tá passando aqui, velho. Faz sentido? Eu medo. Parece que os caras estão chegando aí. Já pegaram o drop aqui, né? Sai, filho da puta! Não mira em outro, não? Inimigo. Mira nas costas. Pousar, não? Não, vou pegar o outro lá, ó. Três helicópteros, irmão. O bicho tá doido, tá atirando ninguém. Churou.
posto, tem um cara. Poxa! Tem um drop bem lá na frente, ó. Se fudeu. Nem viu eu jogando. Ai, velho, 38 a 40 não dá, mano. Bom, ali inimigo é, ali. Aí. Eu tô sem munição aqui. Dois ó, o helicóptero em cima. Eita, que já tem gente aqui, ó. Quem se arrisca? Ah, tá travando, tá travando, tá travando! Opa, tá aí. Cara, tá lá em cima. Não posso. Pula. Ah, ele pulou. Sem munição. Nossa, tô sem munição. Era tudo que eu precisava agora, não ter munição. Vou colando aí. Chega aí, rapaziada. Cima da pedra aqui, tá? Tem um helicóptero ali. Tem mais um. Ah, filha da puta. Consegue me salvar aqui, Luiz? Tomei, caraca, velho. Puta que pariu, que morri. O cara atrás da pedra me matou, velho. Cara... Tenta fugir daí, Luiz. O cara vai ficar com o plano. Oi! Ai, caralho, caralho, caralho! Ih, vai encolher, tá encolhendo. Os caras estão ali, né? Sei que tá encolhendo. Meu sonho é te matar. Esse filho da puta esqueceu. E aí, baiacu? Tranquilo, irmão? Podemos sim. Eu vou marcar teu nome aqui. Desculpa, eu tava um pouco concentrado ali. Eu não percebi
Tadinho. Nossa, perdi rank. Tá bom. Você tá doido? Eu preciso que salve esse momento. Tem que cometer? Eu não entendi. Quer ficar embaixo? Não, não é caneta. Vai lá. O hashtag. Mano, obrigado, tá? Eu vou te adicionar lá depois no Discord. A gente troca uma ideia. Pode crer? É, deu ruim. Perdeu ou ganhou ponto? Essa não valeu, não. Vamos outra. Eu perdi. Bora, bora. Ganhei 3. Esse cara não para, mano. Vixe, fudeu agora. Tô só com isso de munição. Fudeu. Welcome to Battle Royale. The match is about to start. Vou pegar. Fudeu. Obrigado pela força, tá, Baiacu? Então, que é isso? Aqui é o Baiacu. É um pouquinho engraçado, né, mas... Então, eu peguei o Poltergeist porque, pra mim, no entanto, eu acho que vai ser o mais útil. Eita porra! Os caras estão campando a porta. Um, dois. Ele tá com shotgun. Boa daí que vai conseguir pegar o chip. Cuidado que ele tá com shotgun. Baixar
Essa foi pior. Essa foi mais brava. Tá de novo. Opa. O bagulho é nós cair em um lugar mais safe, né? Não? Filho da puta. Deixa eu se pegar um copo d'água. Não consegui esse personagem ainda, né? Não, é difícil, bem difícil. Bem difícil que eu pensei. Olha meu rosto. Dentro não cagaço. E que às vezes a gente nasce na base inimiga? Ah, dois contra um, mano. Vamos se fundir. Void Walker activated. Ainda me mata dentro? Odeio esse cara. Quem que se odeia? Eu não, né? First blood. Na 10 horas. O bicho se abaixa na minha frente! Eu não matei. Reloading, cover me. Ai, pelo amor de Deus, falta dois pontos, gente. Porra. The revive flight will arrive in 1 minute. Isso. Nossa. Ó, e na direção de vocês. Reloading.
também muito tarde. Ship terminal is almost ready. Acho que é o amigo dos caras que veio buscar o ticket. Ou é vocês de helicóptero? É vocês, caralho. É um dos. Tem nego aí, ó. Mulherinha no mapa. Ai, cheguei no meio da partida, bem que ódio. Eu roubei aqui, eu fui mal. Esse foi fuzilado. Esse cara só pode ter brincadeira na minha cara. Por enquanto, tudo tranquilo aqui na Cidade da Fumaça. Pega o drop. Bora. Esqueci que eu tava lá. Se fuder, não vem mirar em mim não, porra, não. É, Zé Noia. Pegamos 20 aí. The revived flight will arrive. Okay.
nem vi que ele tá atirando em mim. Peraí, peraí. Pera. Ah, não trava. Trava bem na frente do cara. Bem na frente do cara trava essa biroca. Eu fico num veneno com esse computador. Não. Juntar eles na lua ainda. Burguês aqui, ó. Burguês é do outro time. Passa, vai até, passa. Opa, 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 tá aqui. O cara na ponte. Obrigado. É um de um lado e outro do outro. Engaging the enemies. Como é que esse cara apareceu? Bora lá. Ó, tem um squad inteiro aí, hein? Matei dois, mas ainda sobrou. Aí, tem que estar tá vindo, ó. Meu Deus.
Atrás de ti, atrás de ti. Dois. Enemy eliminated. Cuidado com o cara do helicóptero. Tá revivendo, tá revivendo. Zombies incoming! The safe zone is collapsing. De carro, puta, só vem atrás de mim, cara. Tem cara aí. O Ivan atrás. Ah, não. Morri pra seis. Corre, no chão da safe. Aí, já tô me acertando já. Caralho. Que? Agora que eu Era que eu tava me matando até agora? Que vontade de ligar com a alma. Que vontade. Liga, hein? Dá pra andar assim, então. Passei. Se eu não ganhar ponto,
Calma, Lu, calma. Eu nem cheguei lá no bagulho direito. Mas seguinte, simbora então. Simbora lá então. Rapaziada, deu pra conseguir alguns pontos, né? E aí, quer jogar o que? X1? Na verdade, eu tinha que fazer o X1 lá com o Luan, né? No Free Fire. Você que sabe, hein? Apesar que eu não cheguei na meta que eu queria. Como? Preciso chegar no Mestre 3. Bastante, né? Nossa, porque não é por isso. É porque morre, aí. Nossa. Não, bem, bem puto da vida mesmo. Sumiu! Filho da puta! Ô, Ivan e Dublin, pelo menos assim nós joga só com bot. Okay. Eu chegando na minha meta com bot ou não bot, pra mim já tá ótimo. Eu fui eu só pra fumaça agora. Quem me interessa, não me interessa. Tua mãe não pode comer, não. É meu primo. Onde o cara tinha um perto no meio, o botão tá no outro. Pô, isso, só tá nós três, ó, por enquanto. E outra coisa, o Ivan e Dublin, né? Lá pelo site vai dar pra acompanhar as lives. Pelo YouTube, né? Que site? Lá pelo meu site. Tipo, lá vai ter uma aba, que é a área do inscrito, onde as lives vai aparecer lá. Aí tu se cadastra no site, faz o login e consegue acompanhar a live direto pelo site. Comentar, bem da hora. Não tá fácil não, e agora é só nós três, hein? Tem que, né? Amanhã provavelmente GTA RP. Gostosinho. Eita, é que porra, eu tô querendo, na verdade, trazer GTA RP. Hoje ia trazer Samp, mas eu tinha que arrumar uns bagulho lá, então ia dar muito trampo. Ó, já consegui um colete 3, tamo começando bem. Eu tô tipo colete 3. Ah, tá bom. Ah,
Eu não entendi ontem, você falou que abria a live depois do banho, só que você não abriu, o que que houve? Então, depois eu fui dormir. Eu fiquei um pouco acordado. É que tipo assim, ó, vou ser sincero. Sexta, sábado e domingo, pra mim é o pior dia. Quinta-feira também, mas quinta-feira ainda dá pra relevar, porque eu trabalho em padaria. Aí, tipo, eu sou garçom, repositor, escravo, digo, Irineu, sou de tudo um pouco. Aí, quinta e sexta, oi? Oi, Ivan. Solta a droga lá pra nós. Solta aquela da boa. Aí sim. Aí sim. Feita com cannabis. Opa, tem mais um aqui. Tá indo aí atrás de vocês. Não, não. Que legal, velho. Cadê? Atrás de mim não, pô. Atrás de mim vem ninguém não. Deixa vocês matarem. Tá aqui. Tem parte de mim que não tem nada. Vou jogar assim, mano. Ó, tem um maluco indo aí, ó. O meu querido. Ele. Ele tá pronto. Uma vez tinha um helicóptero aqui, né? É. Em dobro. Enemy is near. Foi uma marcação errada. Dobro, tá me escutando? Nossa. Ah, pensei que você não quer falar comigo. Oi, bebê. Oi, meu amor, tudo bem? Que putaria é essa? Ai, gato, adoro. Ai, que delícia. Ai, ai, rapaz. Esses rapazes só comédia. Quer dizer, quase, rapazes, quase, né? Porque desse jeitinho aí, não tá longe. Ó, bicho, qual é o problema? É o seu pessoal nosso. Cheguei perto do morro também. É. Homofobia, tá? Então, tem um cara. Tá safe, tá vindo, irmão. Eu tô carcando, hein? Você tá o quê? Carcando a safe. Ai, que delícia. Tá porra. Ah, meu pai. Eu queria pegar um carro, né? Ou não? Quem que sabe? Pula dos penhascos que eu acho que dá certo. É em dobro. Fiquei com dois fones de ouvido agora. Um, né, na verdade. O outro foi pra outra pessoa. Não. Né? Você não sabe o que aconteceu. Um colega meu aqui foi lá pra onde que é. Foi lá onde que eu. Do endereço que eu dei, né?
Uhum. Quem pegou foi a irmã dele, bicho. Falou que conhecia. Aí chegou aqui pra mim. O maluco me trouxe, agora tô com dois fones de ouvido. Manda de presente pra mim, meu aniversário tá chegando. É mesmo? O meu já passou, hein? Também quero presente. Foi agora em outubro. Aí não vale mais. Não, e olha só, se liga. Eu, feliz da vida, esperando o fone que ganha da padaria, né? Que nós investe todo mês 5 pila, né? Aí chegou na minha vez. Eu pedi um fone de ouvido pra fazer as lives, né? Aí. Chegou agora, foi ontem. A menina que comprou fone de ouvido pra mim, que inclusive pediu a conta, falou o seguinte: que era pra mim pegar o dinheiro lá no caixa, o dinheiro, né? Porque o fone. O correio disse que ninguém recebeu e voltou pro dono. Pô, como assim? Ainda bem que eu tenho a gambiarra, senão eu tava lascado. É mesmo, né? Esperar pelo fone, eu nem tinha feito live todo esse tempo. Já caiu um airdrop. Acho dois, na verdade, mas a gente tá longe pra caramba. Oi. Apesar que esse fone meu aqui dá pra devolver, entendeu? Só que é mó treta ir até os correios daqui, velho. Quanto tempo que leva pra você ir no correio? Daqui da minha casa até os correios de 5 km. Pertinho. Reloading. Quase nada. Você viu aí onde eu moro, não viu? Demora pertinho. Pertinho, no meio de uma. Nossa, o cara tá tirando alguma coisa em mim aqui, velho. O quê? A fila! Deu uma bomba. Nossa, a Maria tá braba. É você, né, pilantra? É um multijogador. Ela se estressa. A Maria? É. Não, ela isso tá, não é nada, tá atacada aí, rapaz. Isso não é nada ainda. É mesmo? Quer ver que ela fica nervosa. Mesmo, nervosa mesmo, sério. Eu tô aqui embaixo jogando tranquilo. Só veio os gritos lá em cima, seu filho da... né? Que desgraçado. Ó, Berkin, olha assim. Eu fico até com medo, só de chegar perto. Não maltrata ela, bicho, senão você vai apanhar feio dela, viu? Apanhar é pouco ainda. Você que pisa fora da linha. Você vê. Me deixaram a pé, isso que é amigo, ó. Deixaram a pé e ligaram, foda-se. Olha onde eu joguei a bomba. Fiz o último bomba. Joguei aquele. Aquela bomba. Nossa, o mapa tá bem tranquilo, né? Em cima do container. Quem sobe em cima do container? Tem alguém invisível. Caramba, o cara não morre não, velho. Ai, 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 ai.
Olha o maluco ali, aí na frente, no meio do zumbi. Ih, me derrubou, Vai, W, que eu já tirei uma beirada dele. Tem dois, tem outro lá em cima. Comente bala no cara. Tá atrás da pedra. Olha, o maluco matou ele. Tem um cara atrás da pedra aí, Dono. Eu vou dar uma enganada. Ó. Correu. Caramba. Eu matei, mas morri pro outro, caralho. Não, eu rushei nesse cara, velho. Eu rushei mesmo. Tô pronto já pra perder os pontinhos já. A sua. Nossa, parece tão fácil chegar no Mestre 3, mas na prática é tão difícil. E falta só 270 pontos. Tipo, a minha boneca foi assim. São 3 partidas e meia ganhada. A minha boneca foi assim, ó. Pam, headshot. Vocês estão por aí, rapazes. Ô Luan, você tá por aí? Ô Luan, você tá. Nunca mais mandei assim. Pura. Você precisa tomar banho. Você já tomou banho? Sempre. Eita, que vai tomar um tapão no pé dos ouvidos. E a skin nada? Agora que eu consegui aquele fragmento roxo lá, eu não sei o que é aquele negócio. Tem que usar? Não, mas onde é que tá o cara? Tô longe pra caralho. É que. Que fase é essa? Ui! Tem, eu achei esse nome. É nova, né? Não achei, né? É vassoura mesmo. Tu tem um passo, vassoura? Que ódio do vassoura. Vamos tentar, né? Tá ruim pra nós. Tá vindo. Tu tem que matar um na frente e vem pelas costas. There might be some good supplies this way. Never mind. Enemies have been. Never mind. Frozen! Nossa, ele chegou a 20 pontos, mano. I'm burning this bug. A larga do meu pé, mano. Gather round! Mãe, essa acabou os maracujá lá, tá bom, Luiz? Suco de maracujá pros fracos, quase que é suco de laranja. Espremido na hora, com muito carinho, amor. Que engraçado. Com a mão que nem pega nas coisas. Casinha ali, quem se arrisca? Bora. Não, velho, muita gente ali. Ué, já colocaram eu aqui já, de líder? Aí não, hein. Fazenda? Fazenda. Ah, mano. Já tem squad caindo lá, hein.
se liga. Araújo. Vou cair lá embaixo lá. Ixi, ó, começamos bem, uma seringa. Ah, um ponto! Uma arma. Um ponto. Ih, sai fora! A Maria tá brava aí. Nossa, que bosta, hein? Partir da bosta. Ih, nego aqui. Aí. Eu tô com bem pouquinho munição. 40? Não dá pra salvar. Renan FR 2. Tá, né? Acho que eu tô aqui empantado do meu lado. Ah, consegui a arma que eu queria. Ah, era hoje uma mulher. Vamos ver. Eu não conto mais que eu. E o Teteu? O Teteu foi lá pra casa do caralho, né? Matheus? Matheus, sério? O que é? Teteu é tenente? Nada a ver. Teteu é foda. Teteu é foda. Ai, Teteu. Ah, shit. Ai, Teteu. Você não falou isso na live. Nossa, eu tô tomando rajadão. É. Ela tá aqui pra me convidar, vá. Pau no cu, caralho. Por que tá saindo, mano? Eu quero começar o jogo. Chip terminal is almost ready. Ô, baranga véia, eu quero começar o jogo. Eu tô brabo. Tiro em 48. Não, vem lá. Cuidado com a sniper. Atrás, atrás. Eita, que. Nossa senhora, explosão. Tiro. Passou. Mais uma partida pra me estressar e eu vou dormir. Quantas, ô Luiz, quantas vezes você foi lá na delegacia de Maria do João? Bastante. Não é fácil. Rapaz, tem a Maria da Penha. E a delegacia de Maria do João também, viu? Tá sabendo. É o João da Penha. E por ironia, eu moro na Penha. O que é que vocês estão falando? Eu nasci aí. Sério mesmo? Ei, minhas costas, filha da puta. Penha. É. Da região do Itaú. Padre do Itajaí? Da onde? Do Rio de Janeiro. Abacate aéreo. Oi, João. Não, não foi do Rio de Janeiro. Oi. Cadê tu? Oi. Tô aqui matando um vagabundo. Eu preciso daquela da boa. Da verdinha? Não sabe nem onde é que eu... É aquela mesmo. Onde é que eu... Da verdinha. Aí. Também. Ui. Boa. Peguei a da boa. Vou pegar o pó lá, hein?
tá aqui o míssil do lado, mas não matou, filha da puta. A única coisa que eu gostei olha, desse drop. Battle Hype é isso. Tá aqui pertinho, rapaziada, bora lá? Aí eu vou de moto, vocês vão com o GP. Tem duas motos aqui, ó. Bora, bora. Invade, mano. Eu não entendi nada, mas enfim. Nossa, nem sei onde tenta. Tá um maluco aqui. Cadê você, vagabundo? Não, tomei. Ô, oh, caiu o morro inteiro. Consigo matar vocês no bastão, me dá ponto. Cara, eu fiquei só uma bosta. Não, vocês no bastão. Matou? Ah, não dá não. Eu troquei minha faquinha pelo bastão. Tem mais dois? Não, aqui já era. Pura cara. The revive flight will arrive in 1 minute. Já sim. Vou atrás de um. Primeiro airdrop. Capeta de mim não, rapaz. Primeiro airdrop, já tô com a mira térmica. Faz do Ivo. Tem um nojento esse pouquinho. Meu Deus. Olha o cara aí, mata ele, mata ele. Que movimentos são muito ruins pra matar as coisas. Use an adrenaline shot now. Quem é que tá pilantando da cima? Vocês querem adrenalina? Eu tenho uma já. Mas é um P1 nojento. Só que eu queria dar uma porretada. Você tá fazendo? Você já fez 23. Ah, o Call of Duty me tirou da cena. Que lindo, que eu tava bem no meio. Tem chapa aí? Eu tenho. Tem umas, uma também, um ou duas aí. É aqui, ó. Bora que a safe tá vindo. Eu não entendo os caras ali saindo de novo.
Deixa eu ver. Ah. Pra ajudar, lá vem o desgraçado. O W, guarda a munição aí de bazuca. O tanque tá vindo. Mentira. Tanque. Tem um sumite. Ih, tá bem lá pro jogador 4. Na pré-partida dá pra ver de noite sem um óculos. Cara, é muito legal. Por que não dá pra ver uma partida aqui? Alguém precisa de colete 3? Sim. Eu. Acabei de derrubar um com esse colete. Olha o neguinho aqui, velho. Não, vai lá. Quem é que pegou o tanque? Que tem? Ah, o... Nosso amigo lá, ó. Vem, fã. Vem, fã. Aqui dentro do tanque. Foi tudo, W. Destruir esse índio, cara, pra ficar com o tango da vida. Vai dar buiá bem facinho. Só tem mais um squad.
Eu não entendi, né? Mas enfim. Tá perdido, olha. 41. Ô, oh, na parte de que a Maria tava, 41. 40 do time dela a 1. Pega. Tadinho. Partida mais fácil que a gente já jogou hoje, hein, rapaziada. Cara, só não peguei skin agora, eu não vou matar. Ai, eu fiz só. Quer ver que vai morrer pra safe? Lá na água. Bem tranquilo. Eu e o banho carregou, hein? Vai tomar banho. Quer dizer que tem que tomar banho só eu, né? Eu também. Nossa, aqui em casa tá um. Aqui na minha região tá o calor do inferno. Ai, ele botou do. Ah, mano. Battle Royale? Quero que me xingue água. Tô pensando. Ó, 10, 20, 5, 31. Tá bom. Tá na tua meta, W. Ó, oh, mestre doido. Ai, ah, é do. Ai, garista. Eu preciso de 150 pontos, será que dá? Ah, acho que dá. Bom, vamos tentar. Cara, eu quero porque quero ganhar essa skin ali. Bora? Não é eu. Querem mudar um pouco, colocar no Alcatraz? Eu não. Vocês que sabem. O ruim do Alcatraz é que tá bem pouquinho, ponto. Nossa, que calor. Tá calor aí? Tá um calor do cão.